Tia. Você depois é à vontade de cada um e como vocês pretendem alimentar o ciclo ou pretendem ter o ciclo de alimentação dos vossos pássaros. E nada, depois podes contar o que dije, semillas de trigo, outras semillas, chia. Isso depois vai em função de como quereis levar vosso processo de cria. E bueno, e agora um plus, vale? E que é domingo, vamos a ensinar um dos que mais me gusta este ano. E nada, um feliz domingo para todos. Bom domingo para todos. Macho Fael. Macho Fael, Aurora. A ver se vai. Casal fêmea fel macho portador, este é casal reprodutor, macho portador fêmea fel, macho portador fêmea fel, macho fel fêmea portadora, macho fel com fêmea clássica para fazer portadores, fêmea clássica com mais fel só para fazer portadores, mais portador com fêmea fel, mais fel com fêmea bruna portadora de fel.
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.